Ô, o que você tá fazendo aí? Fazendo uma curidinha? Que é curidinha bom fazer uma ginástica, daí de noite a gente dorme bem. Dorme? Aham. Mas tinha um vizinho meu aí que ia se consultar, disse que não conseguia dormir. Deu, o médico receitava remédio pra ele. Há uns tempinhos ele voltou lá de noite e o médico disse, eu não tô entendendo. O senhor pegou remédio pra dormir? E eu vejo o senhor nos bailão aí de madrugada e nas boates. Ele disse, meu remédio não é pra mim. Ele disse, é pra quem? É pra minha véia, pra ela não se acordar a hora que eu tô fora. Esperto esse. Falando nisso, a noninha chegou outro dia no consultório e sentou lá na sala de espera. E a secretária falou, hoje não tem atendimento. Ela disse, ah, o médico não chegou ainda, mas eu espero. Não tem atendimento hoje. Ah, vai atrasar? Não tem problema. A moça escreveu num papel bem grande. Não tem atendimento. A noninha disse, podia ler pra mim, eu tô sem óculos. Tio e sobrinho.